garoto? Tudo bem? Beleza. Tá se preparando pra pegar a galera? Tá uma aquecida, né? Muito bom. Qual a expectativa? Ganhar a corrida? Ah, se possível, né? Muito bem, vamos estar torcendo aí. Campeão Internacional, o garoto promete, é muito forte. E vai fazer mais uma volta. Estamos aqui com o Nicolas Sessler, aquele garoto que estava no rolo lá, se aquecendo. Ele falou que ia ganhar e foi humilde, mas ganhou mesmo, hein? E aí, como é que estava a trilha? Estava muito legal a chuva que deu ontem à noite. A garota deu uma batida na pista, a pista ficou bem melhor, agarrando melhor. Ele é o terceiro da elite masculina. Troquei o pneu. Só pra finalizar aqui, do Campeonato Cabriúva, e as parabéns, parabéns, hein? Aqui dentro, coladito!